Dando seguimento ao vídeo anterior, no qual expliquei como foi feita a mecânica deste sistema, vamos agora montar a máquina da torre. Esta construção redonda, feita em pedra, foi inicialmente pensada para a instalação de um moinho de vento de moagem de cereais, mas resolvi montar aqui um pilar de betão para fazer as minhas experiências eólicas. A torre não é muito alta e o acesso é feito através de uma estreita escada em caracol, permitindo que com alguma facilidade ali suba para fazer as intervenções e manutenções necessárias nas várias turbinas eólicas que já ali testei. Neste momento estou a colocar na torre a peça vertical giratória. Para ficar mais leve, desmontei o cubo de rolamentos e o rotor, mas mantive o orientador de posição automática porque são peças que dão um pouco mais de trabalho a desmontar e também não pesam muito. A operação é facílima, basta enfiar a peça no eixo vertical e pronto. Agora vou colocar o rotor que já vem encaixado no cubo central, onde também está acoplada a polia para a correia de transmissão. Como viram no vídeo anterior, o cubo central tem duas hastes que enfiam nos orifícios no cimo da peça vertical, o que torna esta operação também muito simples de realizar. Segue-se o gerador, que apenas precisa ser enfiado na barra de ferro roscado que está acoplada à peça vertical. Depois coloca-se a correia e já está. E agora estou a tentar fazer um teste que era contar o número de rotações da turbina e ao mesmo tempo verificar a energia produzida com este reduzido número de rotações. Infelizmente não é possível ler o multímetro, e estava a chover e o dia estava muito escuro, mas consegui verificar que com este andamento a turbina dava 20 voltas em 1 minuto. Como a velocidade, através da diferença do diâmetro das polias, é aumentada em 6 vezes, o gerador estaria a rodar a 120 RPM. Por outros testes que já fiz, calculo que estaria a produzir uma voltagem de cerca de 10 voltos e que com esta rotação já daria para acender os 5 faróis de LEDs, embora com o brilho reduzido. E já estou a iniciar o trabalho da acoplação das pás aos braços do rotor. Como viram em vídeos anteriores, esta aplicação é feita através de abraçadeiras metálicas, o que permite regular a inclinação das pás e também fazer a sua calibração com alguma facilidade. A turbina já está a funcionar e atentem bem na sua velocidade reduzida e na voltagem que está a produzir. A sua rotação não deve ser muito superior àquela que eu lhe imprimi quando estava a fazer o teste de rotações. As rotações do gerador, neste momento, deverão rondar a 150 RPM e vejam a voltagem que produz. Deixo-vos com várias imagens do funcionamento deste gerador eólico. Todas estas imagens foram captadas com vento de fraca intensidade e poderão tirar as vossas conclusões e também, caso queiram, dar sugestões sobre a melhor maneira de aproveitar a energia produzida por este gerador.
Não o testei a carregar baterias, mas estou muito cético quanto a esse tipo de utilização, porque, como todos sabem, para carregar, por exemplo, uma bateria de automóvel é preciso muita amperagem e o gerador, seja ele qual for, quando estiver a ser solicitado para carregar uma bateria de carro, vai ficar muito pesado e precisar de ventos muito fortes. Para já, vou mantê-lo a fazer iluminação direta na minha chácara e tentar descobrir a melhor maneira de utilizar a energia que ele produz durante o dia. Afinal, este gerador consegue substituir 15 pilhas de 1,5 V e acender com grande brilho 5 lanternas de LEDs que prefazem um consumo de 22,5 V a uma rotação não muito elevada, o que me faz acreditar que também poderá carregar baterias, desde que sejam baterias específicas, não baterias de automóvel. Beep.